Vi as éguas da noite galopando entre as vinhas e buscando meus sonhos. Eram soberbas, altas. Algumas tinham manchas azuladas e o dorso reluzia igual à noite. E as manhãs morriam debaixo de suas patas encarnadas. Vi-as sorvendo as uvas que pendiam e os beiços eram negros e orvalhados. Uníssones, resfolegavam. Vi as éguas da noite entre os escombros da paisagem que fui. Vi sombras, elfos e ciladas. Laços de pedra e palha entre as alfombras e vasto um poço engolindo meu nome e meu retrato. Vias tumultuadas, intensas, e numa delas, insônia, a minha vida.